Fala galera, beleza? Estamos falando baixinho aqui. Porque não podemos falar alto, estamos aqui na sala de aula, sabe? Aí não pode gravar. A dona do aparelho celular está ali trocando uma ideia com o Gabriel Arsênio. Tá vindo aqui, valeu galera. É sério? O cara desse. A outra. De novo, vai. Inside, but we ran our course. We pretended we're okay. Now if we jump together, at least we can swim far away from the wreck we made. Then only for a minute, I want to change my mind, 'cause this just don't feel right to me. I wanna raise your spirits, I want to see you smile. No, that means Solta o bagulho. Solto não. Vai secar, não vai colar, não vai mais forte. Bota aqui na ponta. Ai, falando da puta. Ele tá gravando o bacana do Siquinho. Ó, só pra aqui, peraí. Só que tem uma coisa que tá gravando. Eu também não queimar, tá gravando. Ei, véi. Sim, aí volta na história. O primo dele, desse menino, é meu primo também, tá ligado? Ai, não sei. Para pra nem se queimar. Se pá, que não tem nada pra ficar uma música assim. Ficava. Ei, aí se volta na história. Ó, o Igor falando, é mentira por ele. Não, tô ocupado. Escute, meu filho, mesmo. Delivery. Quem? Não diz que você vai entrar na presidência. Os pobres, os pretos. Não fiz. Você acabou esse país aqui. É os brancos e tudo. Você vai botar agora. Não, as meninas. Fazer o quê? I want to change my mind, 'cause this just don't feel right to me. I wanna raise your spirits, I want to see you smile. No. Vai! É só pegar velocidade e vai daí. Para de pedalar! Baby, I don't understand this. You're changing, I can't stand it. My heart can't take this damage in the way I feel. Expectativa do Bob Esponja. Caralho. Ei, ninguém viu nada. Vocês viram alguma coisa? Você viu alguma coisa, Clésia? Vai! Eu vou bater no
Gente, eu juro que eu vi a porta abrindo e Leonardo chegando. Lately, I've been thinking I want you to be happier. I want you to be happier. Intimamente, gente. Carol, não tem limite. Olha. Sei o coração. You with someone else was it's eating me up inside. We run our course. We pretended we're okay. Now if we jump together. Vai! Ali, olha que fica melhor na câmera. Não quero saber, eu vou fazer aqui porque eu Ui, vai, começa. Eu queria meu óculos pra seduzir o burro. Ô, dó, vai ser de ninguém não. Vai, vai. Me dá um i, me dá um c, me dá um a, me dá um l, me dá um... E o A? E tá? Tu já viu a boneca de voodoo? Hã? Deixa eu ver. É massa esse filme, vem ver. Sai do meio, porra! Porra, é essa, piada. Deu merda. Você apareceu na sala. Vai, Eric, vai, tira! Ei, berinjela! Caralho, encontrei o Bob aqui na rua, ele tava andando, eu encontrei ele. Aqui é as amigas dele, ó, que ele pega, ó. Tudo que ele pega, ó, lá atrás, ó. Meu Deus. Agora, como sempre, ele chegando aqui por último, porque eu sou foda. Agora que eu vou falar com meu parceiro aqui, ele aqui é o melhor do jogo aqui é ele. E aí, parceiro, beleza? Gatinho aí, né? Pra você aprender a nunca mais deixar o celular com os seus amigos, entendeu? Vou lhe explanar aqui, ó. Vou botar todas as fotos que tiver aqui nessa porra aqui, tá ligado? Pra você nunca mais deixar o celular comigo, entendeu? Olha. Minha gente, que piadagem!
my mind, 'cause this just don't feel right to me. I wanna raise your spirit. Meu nome é Davi, eu falo de Petrolina, Pernambuco, aqui da região do Ceará. No Brasil que eu quero, peraí, já tá chegando aqui em